Isso deve resolver. Vou marcar o resto no meu mapa. O Corey pode mandar um pessoal para buscar o resto. Beleza. Vamos sair logo daqui antes que apareça uma horda. Outro acampamento de saqueadores. É, eu já vi o que vocês estão armando. Outra zona infestada. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar esses ninhos. Preciso parar para abastecer. Lobos infectados! Sai do meu caminho!
ver o que dá pra fazer. É, isso aí. Ei, eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar ali. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo meu trabalho. Ok, cara. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei, saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto com ela. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou... vou lembrar disso. Precisa de algo mais? Não. Mas pega isso e vem comigo. Ela tem uma bela bunda. Olha, o poliestireno é um hidrocarboneto aromático, enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos alifáticos simples. Tenta pronunciar isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram, formando ligações covalentes. Bom, claro, todo mundo sabe disso. É um molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara. De boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles!